Estamos de volta com o programa da comunidade. Vamos lá para essa dica que eu tenho para dar para você, hein? No mês das mães, o Avancar e seus parceiros vão presentear você, mamãe. São mais de 50 prêmios, entre eles 5 fogões, 5 geladeiras e 5 vouchers de R$ 1.000, entre outros prêmios. Presentão, hein? Para participar é muito fácil. Basta você fazer uma compra com o seu cartão Avancar a partir de R$ 100. Faça uma dedicatória e envie o cupom da compra com o número do seu cartão para o WhatsApp 999-77-4644. E pronto, você já está participando. O sorteio vai ser no dia 12 de maio, às 9 da manhã, na Rádio Nativa. E a entrega dos prêmios aqui na TV, aqui no Agora. Se você ainda não possui o cartão Avancar, corra, solicite o seu e participe desse show de prêmios Avancar. Avancar, com ele, você só tem a ganhar. 12 horas e 25 minutos. Minha gente, olha só essa história que eu vou trazer pra você. É uma ousadia, mas chega a ser piada. Um homem foi preso em flagrante tentando roubar a porta do banheiro do CIOPS. É muita droga na cabeça. E lá vai o outro dizer, mas tudo isso é droga. Vou te falar uma coisa. Bruno Fonseca vai trazer os detalhes, que eu tô curiosa pra saber como é que foi essa história, hein, Bruno? Olha só, Márcia, um homem de nome ainda não identificado, ele foi preso na tarde deste domingo ali no CIOPS, na André Araújo, no Aleixo. Ele é o suspeito de roubar 3 portas dos banheiros lá do CIOPS, 3 portas de alumínio. De acordo com a polícia, esse homem, ele pulou o muro do CIOPS e foi ali em direção, né, aos banheiros. E ele desparafusou, bonitinho, né? Tirou ali as portas. Agora, 3 portas. Pra que que esse homem queria essas portas, Márcia? Me diz um negócio desse. Ele foi flagranteado, ele estava em uma moto, ele foi preso, a moto também foi apreendida. E a polícia aí trabalha nas investigações do que esse rapaz já fez. E aí ele foi preso e parou aí, né, de roubar. Ladrão de porta agora, de alumínio, do CIOPS ainda. É pra acabar. Eu volto com você no estúdio, Márcia. É o cúmulo! Vai entender! O CIOPS, gente, que é conhecido como gigante, porque ele fiscaliza tudo que acontece na nossa cidade, onde tem câmera, claro, inclusive verifica se tem crime, se está acontecendo crime. O caboclo vai lá roubar a porta do CIOPS. É pra acabar, né, não? É o fim da picada. Agora, o que, que ele ia fazer com essa porta? Ia vender, porque se não tivesse quem recebesse o roubo, não teria quem roubasse. Se não tivesse o receptador do furto, não ia ter quem roubasse, que cometesse o crime. Ele ia vender essa porta, vale mais ou menos uns R$ 70. Deve valer os R$ 70. Ele ia vender por uns 20, R$ 15, por aí. Entendeu? Ia vender mais ou menos uns 15, R$ 20, ia fazer R$ 60 aí pra droga. Porque só isso justifica. Ninguém vai roubar 3 portas pra comprar comida. Não vai fazer isso. Roubou as 3 portas pra poder fazer droga, pra usar droga. Olha aí, do CIOPS. É pra acabar, né? É pra acabar. Tá aí, ó. Ele tava em Nárnia, ele queria roubar a porta do guarda-roupa pra ver se ele mudava de mundo. Mas não, não adianta, que ele não roubou. Ele não conseguiu levar a porta ainda mesmo, porque ia ser o fim da picada, né? Levar a porta do CIOPS, imagina esse CIOPS fazendo boletim de ocorrência. É pra acabar. Vou te falar, viu? Vamos lá, minha gente. 12 horas e 28 minutos. Tá no ar o Agora Premiado. A gente vai lá pra Cidade Nova. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Presta atenção, hein? Bolo da vovó Tereza. Alô, Cidade Nova. Bolo da vovó Tereza. Ganhou! Quem tá falando? É a Maellen. Maellen? Isso! Maellen, seja muito bem-vinda, Maellen. Muito obrigada por ter ligado, viu, Maellen? Quem tá contigo em casa, Maellen? Tá minha mãe, tá meu pai, tá meu marido, tá minha irmã, tá a sobrinha, tá todo mundo! Tá todo mundo! Manda vir todo mundo hoje buscar o bolo junto contigo, tá bom? Eu adoro essa animação, o diretor adora também, viu? São 12 horas e 29 minutos. Um beijo, peixinho. O coração explode pra todo mundo que tem na tua casa, viu, Maellen? Já tá com a produção? Já tá com a produção. 12 horas e 29 minutos. Ele já tá aqui pronto. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, muito obrigada pela audiência de hoje. Estamos encerrando mais essa edição.
informação, mas amanhã tem mais, viu? Amanhã tem mais programa da comunidade.